갈게요. Vamos deixar minha casa para amanhã, mas a gente vai embora quando? Hoje? Então, o Papa Francisco, ele parece argentino? Não, parece brasileiro. Para mais os argentinos, igual que o brasileiro, né? Gostamos um pouquinho do futebol, um pouquinho. Porteños, 9 milhões de bonaerenses, 40 milhões de argentinos, tá? Durante a semana... Escutaram falar da Evita? Então, não sei se escutaram essa música. Direita, que linda imagem do cartão postal de Buenos Aires, o obelisco. Vejam aqui à direita, pessoal. Olha aqui. Não, mas o obelisco está em três avenidas. Corrientes, a 9 de julho e essa avenida aqui que é a Diagonal Norte. Os ingleses, né? Então, aquelas cruzes no chão estão lembrando aquelas pessoas que faleceram durante essa guerra, tá? Oh, wow. Viejas paredes, el azabal, tu sombra fue mi corazón. De mi niñez, sin esplendor, la misma fue. Um ônibus amarelo. Ou aquele amarelo que é sem teto para fazer percurso pela cidade. Probably the simple way is that you have a parking underground. I saw that. Praças. Por que 23? 23 praças, 23 províncias argentinas. Agora mudou por causa do Metrobus. E uma coisa que a gente tem nessa famosa